essa oportunidade. Irmão, amanhã à tarde eu vou sair para evangelizar. Aquele que quiser ir comigo, eu estou indo evangelizar, irmão. Amém? Lá para as 2 horas da tarde eu vou sair para evangelizar, tá? Porque, irmão, fazer a obra só em cima do altar é fácil. Eu gosto de fazer a obra lá fora. Glória a Deus. Então, os irmãos que quiser marcar comigo aqui 2 horas, deles, eu quero os endereços daquelas pessoas para me procurar elas. Né? Então, irmão, eu quero tirar toda segunda-feira para estar evangelizando. Eu vou tirar a minha segunda-feira para Deus. Amém? É como uma oferta para Deus, assim, para a minha vida também. Se você quiser, 2 horas da tarde, sair para evangelizar. Amém? E também vou sair para lá entregar as roupas. Lá, as roupas que fez a doação. Vou levar lá também. Entendeu? Às vezes você tem uma roupa que não usa, uma panela que não usa, irmão. Doa para o seu irmão que precisa. Amém? Glória a Deus. Eu estou muito alegre com Jesus. Aleluia, Deus. A pastora Marina ungiu a sua mão. Ô, irmão, eu quero pedir os irmãos aqui, ó. Levanta a tua mão. Quando você chegar na sua casa, você vai orar no seu travesseiro. Amém? Amém. Você vai expulsar todo mal do seu travesseiro. E aí depois você vai deitar, amém? Amém. Sabe por quê? Eu estava trabalhando, na hora que eu cheguei dentro do quarto da mulher, o demônio falou assim: eu sou o pai Tobias e estou no travesseiro dela. E aí eu orei, repreendi o mal ali. E Deus operou milagre naquela vida. Cura, transformação. Viu, irmão? Eu quero que quando você chegar na sua casa, você ore no seu travesseiro. Amém? Amém? Senhor, meu Deus e Pai, assim como eu estou levantando as minhas mãos, Senhor, quando eu chegar na minha casa, Pai, todo peso, todo cansaço espiritual, Deus, venha cair por terra, Deus. Deus, que eu venha ungir os meus travesseiros, Deus. Em nome de Jesus, Pai, repreender todos os dados inflamados, tudo aquilo que não provém do Senhor, Pai, que eu venha ter, Pai, dias de paz, sossego dentro da minha casa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Começa a profetizar dentro da sua casa. Viu, varão? Varou. Viu, varão? Começa a profetizar dentro da sua casa. A porta que Deus abre, o homem não fecha. Viu? A porta que Deus abre, o homem não fecha. Deus mandava te falar que Ele está abrindo a porta para você. Glória a Deus. Deus tem assinado cartas aqui, viu? Glória a Deus. Aleluia. Tem cartas aqui da resposta. Deus vai trazer resposta para vocês, viu? Toma posse. Aleluia, Deus. Às vezes você acha que o seu sonho já morreu. Não morreu, não, está vivo. Fala para o seu irmão. Irmão, os seus sonhos estão vivos. Amém? Toma posse, fala para o seu irmão. Toma posse da sua vitória nessa noite. Papo bom e consolado com os irmãos vivos, em união com o óleo precioso que desce sobre a barriga de Tarão e desce sobre as obras de irmão. Que a paz, Senhor Jesus. Que a paz, Senhor Jesus. E a paz, Senhor Jesus. Como que nós falamos com nossos visitantes? Deus bendiga em nome de Jesus. Volte sempre e traz mais gente. Jesus te ama e nós também te amamos muito. Cumprimento, seu irmão, com a paz, Senhor Jesus. Amém? Pode ser, amor. Pode ser, amor. Pode ser, amor.
Vai encontrar aqui na igreja. No templo aqui? Irmão, deixa eu abençoar. Aí não, aí tá ali. Ah, não, é a cortina lá. É, Tira toda a opressão, Deus. Tira toda a opressão da vida dela, Deus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Você vai ser restituído. Amém?